Chegamos na OK Magazine Compras Rápidas, pegou, levou, ok, é assim. Aqui é super fácil, não é isso, Milady? Isso mesmo, você vem conferir, porque está uma promoção muito boa, 60 dias a entrada no nosso crediário próprio da nossa loja, tá? E aproveite para vocês verem as nossas novidades. Tem muita coisa linda, olha esse vestido, a Milady estava me falando, não vou te falar o preço não, você vai ter que vir aqui conferir. Agora, Milady, para Natal, Ano Novo, looks maravilhosos. Maravilhoso, gente, aqui vocês têm que conferir, os vestidinhos, tomara que caia, estão com tudo, viu? Para toda a família? Para toda a família, tem o do infantil ao adulto. Calçado masculino, tô sabendo que tá tendo um descontão pra você que correr pra OK Magazine, comprar rápido, porque, gente, antecipa as suas compras, os calçados masculinos são maravilhosos. Muito maravilhosos, nós temos do tênis ao society, o social, nós temos de todos os modelos que vocês preferirem. OK Magazine, para você facilitar a sua vida neste Natal, a gente veio visitar e corre pra cá, gente, porque os preços são maravilhosos e a qualidade... É 10, tudo ok, não é isso, Milady? Além do atendimento diferenciado, temos um cafezinho, uma água, levamos até a porta, vocês vão, venham conferir que vocês vão nos amar. E lembrando então também, em 10 vezes no cartão Visa e no Master. Não gostava de ganhar roupa de presente. E que criança não ama Lilica Ripilica? E Tigor, né? Porque se eu não falar dele, ele fica enciumado. É isso aí, estamos na Lilica também nesse nosso dia de compras. E eu vou falar com a Ariana, gerente Lilica. Tem muita novidade, né, Ariana? Tem muito, é um prazer receber você aqui. Eu quero mostrar tudo que eu tenho de mais lindo, recebendo novidade hoje. Na loja tem roupa pro Natal, pro Ano Novo. Quero que você mostre tudo, que tá tudo lindo, lindo, lindo. Lindo mesmo. E sempre nos tons Lilica. O rosa, como sempre, em evidência. Mas tem uns tons vermelhinho, cereja, branco, arrasando pras meninas. Isso, rosa predominante, mas tem o vermelho, veio muito branco. Tem estampadinho também, muita Lilica em todo canto. E pros ferinhas da loja, com certeza muita novidade. Isso, tem muita polo, linda, no estilo papai. Que o Tigo tá baseando-se nisso, o filho se vestir igual o pai, que é o que eles gostam, né? Então eu tenho muita polo, tenho bermuda, calça, tudo mais no branco, vermelho. O vermelho veio muito forte. E vale muito a pena você, mamãe, presentear o seu filhote com Lilica, Ripilica e Tigo, porque é um investimento, né, Ariana? É um investimento. A criança, ela bem arrumada, ela podendo escolher uma roupa de qualidade como é da Lilica e do Tigo, ela fica mais feliz. Ela já entra na loja, já sabe o que quer, né? Gosta de escolher a roupinha, a blusinha, vestidinho, né? E é, na verdade, uma brincadeira. Por isso a gente tá aqui. Agora, facilidades, vamos falar? Isso. A gente tá dividindo no cartão, no Visa, no Master, em 10 vezes. Venham gastar tudo. E no crediário da loja, a gente tá abrindo o crediário da loja, também divide em 6 vezes. Quase no fim da nossa maratona de lojas ideais para você fazer suas compras nesse fim de ano. Mas claro que eu não poderia deixar de visitar a Hering, porque a Hering é desde sempre. Por isso, eu tô com a gerente Hering em Rio Branco, Nazaré Canuto.
E sabe por que você tem que mudar o seu guarda-roupa em 2010? A Nazaré responde. Por que, Nazaré? Porque Eric é diurna e casual. E noturna também, claro. É só você fazer aquele look que você achar mais interessante. Com certeza. Vamos falar das novidades tropicais desta coleção? Nós estamos com a coleção Alto Verão, então a gente está trabalhando bastante colorido, muita estampa. Também recebemos agora as blusas de final de ano, então quem quiser já vir, né? Nós estamos trabalhando o nosso cartão Eric, que é uma novidade, né? Você faz na hora, já pode comprar na hora também. Tem um desconto de 5% na primeira compra com o nosso cartão. Mas também aceitamos outros cartões. Cartões Visa, Master, América. Por isso, Hering é uma ótima escolha para você nesse Natal. Dá uma olhada nessa super coleção. São peças maravilhosas mesmo. E com a garantia de sempre, desde sempre, da Hering do Brasil. Super obrigada, mas tem coisa para as pessoas olharem aí, né? Vamos deixar o pessoal apreciando a loja. É verdade. Vamos lá conferir nossas novidades. Cansada eu, depois desse passeio maravilhoso por lojas com opções sensacionais para esse Natal, de jeito nenhum. E eu encerro a minha visita e o meu passeio nesta loja que é demais. Eu vou dizer assim, tô na Arezzo, gente. E é com a Mônica, gerente da Arezzo, que a gente vai terminar contando para vocês dos 140 presentes que a Arezzo oferece para você neste Natal. É demais, não é não, Mônica? É demais mesmo, Mirla. É demais mesmo. São 140 presentes de todos os preços, de toda a variedade. Tem esmalte, tem óculos, colar, rasteira, bolsa, de toda a variedade. A nossa coleção está trazendo muita variedade esse ano. Coleção de verão 2010, né, da Arezzo, que traz os tons... ácido, né? Pink, laranja, azul, verde, muita coisa em paetê, bolsa, sapato, sapatilha, rasteira, os tons clarinho também, né? Off-white, caramelo, o preto também, tá muita evidência, né? Coisas que a gente nunca vê na coleção de verão, né? Veio com força total também. E é isso aí, a Arezzo tem muitas opções, muita variedade, né? Para todos os gostos, para todos os estilos, né? E é isso aí. Arezzo é um sonho, minha gente. Então eu tenho o prazer e a honra de encerrar nesta loja maravilhosa e convido você a fazer as suas compras nessas sugestões que o Acresce Amazônia S.A. forneceu para você hoje. O atendimento foi 100% especializado, sorridente, alegre, e é isso que faz a gente feliz, né? Preço baixo, qualidade e atendimento. Então, o Acresce Amazônia S.A. se despede direto da Arezzo com essa coleção Alto Verão maravilhosa, e eu tô aqui de vitrine viva, né? Muito legal no Acresce Amazônia S.A. sugestão de presente para você. Sabe qual foi a diferença nessas compras? O preço baixo, o ótimo atendimento, o preço justo e acessível e a escolha certa para toda a família e amigos. Que mais? Uma delícia! Foi maravilhoso! Mas agora é a sua vez.